Hoje. Tô acreditando. Ele precisava vir aqui com essa garota. Com essa garota toda magra. Ele só fez isso pra me provocar. Pode falar, você achou ela mais bonita que eu, né? Claro que não. Mas mais magra ela é. Pérola. Que eu tô gorda, Maicon. Você continua linda. Linda de rosto, não de corpo. O que, que adianta? Aí o boy preferiu a garota magra que tá em forma. Malhação Vidas Brasileiras.